Fala aí galera, sejam bem-vindos ao canal You Lose Gameplay. Aqui quem fala com vocês é Master PA e nesse vídeo aqui eu venho com um tutorial para mostrar para vocês como é que vocês podem conseguir uma Burst Skill e como vocês podem estar utilizando uma corretamente. Então já vai deixando aí o seu like, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais e se você ainda não está inscrito no canal, eu te convido a descer a tela e clicar no botão inscrever-se. Clica também no sininho para ativar as notificações para você poder ser avisado de quando eu postar um vídeo novo aqui no canal. Bom, galera, com a implementação da versão 1.1.8, o sistema de Burst Skills entrou no jogo. E muita gente ainda não sabe como utilizar, né, como é um sistema novo. Então eu vim com esse vídeo aqui para mostrar para vocês como é que vocês podem estar conseguindo, porque o jogo está dando praticamente uma Burst Skill de graça. E como vocês podem estar utilizando com todo o sistema aí que ela tem, beleza? Primeiro, vocês podem estar conseguindo uma Burst Skill por aqui, vindo na loja e gastando Arcana Gems nesse banner aqui, nessa roleta aqui que eu abri. Beleza? Aqui tem 7 novas Burst Skills, uma para cada arma do jogo, com diferente utilização, beleza? Eu estou querendo pegar inclusive essa daqui da Yuki. E tá aí, vocês podem olhar com calma aí na loja de vocês. Outra forma de vocês pegarem a Burst Skill que está dando de graça é vindo aqui falando com a Miss Asuna. Ela vai levar vocês para o mapa especial do evento. Chegando aqui no mapa aí do Lag, né, que a galera apelidou, vocês têm que vir aqui e falar com o Mr. Kirito, que é a versão Chibi lá, o horripilante do Kirito. E fazer essas quests aqui. Conforme você vai fazendo as quests, você vai ganhando as First Anniversary Coins, beleza? Cada dificuldade aqui dá uma quantidade de coins. E essa da Treasure Box aqui você só pode fazer 3 vezes ao dia. E as contra o chefe é ilimitado, beleza? Conforme você vai fazendo, como eu falei, você vai ganhando as First Anniversary Coins. E com elas, você vai ter que ir lá na Trader para poder trocar e adquirir a sua Burst Skill. Eu vou estar dando uma ida lá, porque aqui nesse mapa é muito bugado, beleza? Prontinho. De cara aqui com a Trader, nós vamos falar com ela. E nós vamos vir aqui em Trade Limited Itens. E vamos clicar aqui em cima do bannerzinho que vai estar aparecendo aqui, ó, da troca das moedas do primeiro aniversário. Beleza? Aqui vai abrir a lista de coisas, de itens que a gente pode estar adquirindo com as First Anniversary Coins. Mas o que importa para a gente agora é pegar essa Burst Skill aqui, a Black Pioneer Kirito. Beleza? O valor delas fica logo aqui à direita, valor de cada um dos itens, e a quantidade que nós vamos pegar vem dizendo aqui. Só posso pegar uma, então ela não vai ter limit break. Vamos lá, só clicar aqui em trade e a gente já vai conseguir a skill. Já trocamos, vamos pegar aqui o nosso presente, que é a nossa skill. Beleza? Show! E ela foi agora para a parte dos nossos itens, das nossas skills. Vamos aqui abrir os status do meu personagem. E agora eu vou vir aqui, vou escolher uma das minhas skills de ataque e vou trocar pela minha Burst Skill. Beleza? Trocando, tá aí, ó. Só que a Burst Skill ainda não está ativada. Para ativar a Burst Skill, a nossa skill de Burst, ela tem que estar no nível 70, no mínimo. Então nós vamos vir aqui no Blacksmith e vamos upar essa skill até o nível máximo, ou até onde der, ou até no mínimo no nível 70. Isso daí vai depender de cada jogador, de quanto cada jogador vai ter aí disponível para gastar na skill. Eu vou estar upando aqui rapidinho no nível 70, que eu tenho bastante recorde para poder aumentar o nível
da minha skill. Como vocês podem ver, ó, vai aumentando o dano dela também. Ela dá 4 hits e ainda deixa com status negativo. Isso vai ser legal para poder combar com a minha skill do Kirito que eu tenho, que diminui a resistência ao fogo. Essa daqui é uma das poucas skills que eu achei interessante trocar da minha de crítico que eu tinha. E tá aí, cheguei ao nível 70 com a minha Burst Skill. Como vocês viram, apareceu uma mensagem ali rapidinho mostrando que a Burst Skill foi desbloqueada. Beleza? Eu posso vir aqui também e fazer Limit Break com a minha skill. Posso transformá-la, perdão, e deixá-la ela com 5 estrelas. Vamos deixá-la no nível máximo aqui também. Isso aí depende do que cada jogador tem disponível para fazer. Mas lembrando que vocês têm que deixar a skill no mínimo no nível 70. Beleza? Cheguei ao nível máximo. Não tem mais nada. Ela pode fazer Limit Break. Vamos dar uma olhada aqui, para ver se é possível fazer Limit Break com ela também futuramente. É possível sim, ó. Você pode estar fazendo Limit Break com ela, mas não conseguindo outra, que eu acho que vai ser difícil conseguir outra skill dessa. Mas você pode fazer pelos materiais de Limit Break. Vou pegar aqui meu achievement, que eu transformei a minha skill. Toda vez que a gente transforma, a gente ganha memória Nether. E como vocês viram, a minha skill aqui embaixo, a minha Burst Skill, já está ativada. Agora nós vamos lá para o campo. Na verdade não, vamos ver aqui no boss. E vamos ver com algum desses bosses aqui. E tá aí. Beleza? Bom, primeiro a gente vai começar utilizando uma skill do elemento que a gente tem da mesma que a nossa Burst, beleza? Como vocês viram, né, apareceu aqui embaixo o íconezinho do próximo elemento que eu tenho que usar. Eu acabei capando, muito obrigado, né, por ajudar no meu tutorialzinho. Acabou aí, vamos deixar zerar pra gente começar de novo, beleza? Então vamos lá. Bate com uma skill qualquer. Aí vê que o que tem o próximo elemento e usa. E aí você vai ter esse tempinho aqui embaixo, essa barrinha aqui embaixo, correndo. Você vai, utiliza a próxima. E a próxima skill que você tem que utilizar já é a sua Burst. E aí vai dar esse efeito animal aí, ó. E eu acho que você não precisa, não tem que deixar a sua Burst ali no Switch, beleza? Não tem necessidade, porque dá para você utilizar tranquilamente. O problema é que o tempo de carregamento não vai ser aí tão bom para a gente poder estar utilizando de novo. Vamos acabar com esse bichão aqui, né? Só se esperar bem, esperar, esperar, ó. Deixa chegar no vermelho, usa de novo. Eu acho que o próximo ataque ele já vai cair já. Usa, ó, antes de acabar o tempo e foi. A próxima skill que você já ia usar já era a Burst. Beleza? Pelo menos deu pra usar. Sempre fica de olho nos elementos que você tem que usar na próxima vez e o tempo que você tem para poder utilizar, porque você pode usar isso a seu favor para poder ativar depois do cooldown. Beleza? Bom, galera, então é isso aí. Mostrei para vocês como é que vocês podem estar adquirindo a nova Burst Skill e como vocês podem estar utilizando. Lembrando que qualquer dúvida vocês podem deixar aí nos comentários, que é a seção que vocês têm para poder me fazer todo e qualquer tipo de pergunta e estarei respondendo a todos. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês aí a como conseguir a Burst Skill e também a como utilizá-la corretamente. Lembrem que é muito importante vocês olharem e verem o posicionamento do setup, cada
skill que vai estar no setup de vocês para poder facilitar o uso da Burst Skill. Tranquilo? Lembrando que quando vocês utilizam a Burst Skill, vocês ficam, né, um pouco invencíveis durante um pequeno curto e um pequeno curto foi meio estranho, mas durante um curto período de tempo, beleza? Bom, galera, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui, não esqueçam de olhar a descrição, porque vai ter o link das redes sociais do canal, o link do blog, a Toca do Loser, o link do nosso servidor no Discord, beleza? Valeu, falou e até a próxima!